Ei, você! Sim, meu amigo, sim, eu estou falando com você. Você já parou para pensar como seria o som de um animal extinto, como um dinossauro, por exemplo? Existem vários vídeos de reconstrução de som desses animais, tentando fazer sons precisos para esses animais. Então eu pensei, por que eu não faço também? Sim, é um vídeo bem nada a ver, mas acho que seria legal, pois é meio chato sempre postar vídeos curtos e que são muito difíceis de fazer. E, além disso, quem não gosta de animais pré-históricos? Bem, sem enrolação, vamos lá. Para fazer o som do espinossauro, eu usei sons de garça, jacarés americanos, animais que, para mim, lembram muito o espinão. Não se preocupem, ele é vegano. Come fruta. Armelin, seu filho! Para fazer som do Diego eu mesclei sons de onças, leões e tigres para ficar legal, e para não virar um som genérico de tigre, coisa que, convenhamos, já está bem saturado. Para fazer o som do Velociraptor, ou melhor, do frango redipio, eu usei sons de jacarés e jacarés filhotes e aves, como o albatroz e filhotes de galinhas e corujas. Este é o final do vídeo, galerinha, mas ainda não acabou, pois irei dar uma pequena palavra da Bíblia para vocês, pois embora eu tenha caído muitas vezes no mesmo pecado, eu quero melhorar, e também eu gostaria de pregar o Evangelho. Galatas 5, versículo 16 a 26, Paulo diz: Digo, porém, andai em espírito, e não cumprireis a concupiscência da carne, porque a carne milita contra o espírito, e o espírito contra a carne, e estes opõem-se um ao outro, para que não façais o que quereis. Mas, se sois guiados pelo Espírito, não estais debaixo da lei, porque os frutos da carne são manifestas, as quais são prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçarias, inimizades, porfias, emulações, iras, pelejas, dissensões, heresias, invejas, homicídios, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a essas, acerca das quais vos declaro, que os que cometem esses pecados não herdarão no reino de Deus. Mas o fruto do Espírito é amor, gozo, que é alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão, temperança. Contra estas coisas não há lei, e os que são de Cristo crucificaram a carne com as suas concupiscências. Se vivemos no Espírito, andemos também no Espírito, não sejamos cobiçosos de vanglórias, irritando-nos uns aos outros, e invejando-nos uns aos outros.